Fala pessoal, fala aficionados por esportes, eu sou o El, estamos ao vivo diretamente do ginásio do Portuários em Santos para acompanhar mais um jogão de bola, quartas de final da Taça União de Clubes 2024, agora a vez da categoria Sub-8, Portuários e Portuguesa, Portuários se aquecendo do lado esquerdo com uniforme branco, detalhes azuis, Portuguesa do lado direito se aquecendo com uniforme vermelho e verde e alguns detalhes brancos. Quartas de final da União de Clubes. Pessoal, ó, a gente tá tendo bastante oscilação de internet aqui, então se der aquela travada, manda mensagem pra gente que a gente vai ficar de olho, beleza? E olha aí, ó, a equipe do Portuários passou aqui uma escalação pra gente, eu vou passar pra vocês na tela. Portuários tem o número 1, o goleiro Jamil. Eu tô colocando a escalação do sub-7 aqui, rapaz. Esquece, esquece. Agora sim eu vou colocar na sequência certa. Desculpa, pessoal. Jamil é do sub-7, rapaz. Pessoal do sub-8 passou vídeo pra gente. Tá aí, ó, na tela. Muralinha, goleiro. Outro goleiro é o João Marcelo. Na linha vem o Batatinha, que tá de fora hoje. Já vi aqui. O Christopher vem jogar. Lorenzo Araújo. Lorenzo Araújo jogou sub-9. Ricardinho. Arthur Gabriel. Davi. Wendel, Canhotinho, Roque, Natan, Nicolas, Lorenzinho, o Lorenzo, Luquinhas. Essa equipe do Portuário Sub-8, essa equipe que é comandada pelo técnico Robson. Pessoal, o vídeo do Portuário está sem número. Então vou passar a escalação do Portuários de novo, só que agora com o número, tá? Porque não dá pra gente bater o olho aqui e ver quem que tá na foto, porque vem na sequência trocada. Olha aí, ó, número 12, o goleiro João Marcelo, o outro goleiro, o número 31, Muralinha. Aí na linha vem o número 11, Luquinhas, 16, Davi, 17, Wendel, Canhotinho, 18, Lorenzinho, 23, Christopher, 27, Nicolas, 28, Roque, 35, Ricardo, 36, Natan. Essa é a equipe do Portuários. A equipe da Portuguesa tem número 1, Gui Munhoz. Número 2, Alexandre Kenzo. Número 3, Cauã Polassi. Número 4, Romeu Dorazio. Número 5, Pedrinho. Número 8, Bernardo Duarte. Número 9, Gigante. Número 10, Davi Moura. 11, Pedro Lucas. 12, Tutu. 14, Matheus Araújo. 15, Diego Mateu. 20, Kevin. 17, Luca Rizardo. E 16, Wesley Biro. É a equipe da Portuguesa. Eu vou só confirmar um detalhe aqui na equipe da Portuguesa na escalação e daqui a pouquinho eu volto. Não saiam daí, a Fix Produções, o craque nasce aqui. Vamos para os gritos de guerra aí das equipes. Aí, ó, teve grito de guerra da Luz, agora tem o grito de guerra do Portuários. E só uma correção, o número 17 se pronuncia, se fala, 17 da Portuguesa, é Luca Rizardo. Pelo menos é o que o pessoal da Portuguesa me falou aqui do lado. Tudo certo, equipes na quadra, todo mundo já posicionado. Saída de jogo do visitante, saída de jogo da Portuguesa. E a bola vai começar a rolar. Wesley Biro para dar o pontapé inicial. E
E aí, pessoal, tá chovendo bastante, tem alguns pontos aí com goteiro. O jogo tá parado por causa disso. Os árbitros estão dando uma secada ali na quadra. Flávia Passo mandando para Davi, para Porto. Mamãe te ama. Marta Rebelo mandando. A quadra tá inteira, tá? Aqui tem umas goteiras mesmo. E tá aí, ó. Opa, o árbitro ia autorizar, mas mandou voltar. Parou, voltou, agora sim autoriza o árbitro. Começa o jogo. Portuários e Portuguesa. Quartas de final, jogo de ida da União de Clubes 2024. E olha o Wesley Piro na batida. Gol! Davi Moura! É da Portuguesa! Davi Moura, camisa 10. Abre o marcador e faz agora a Portuguesa 1, Portuário 0. E olha aí mais uma vez Davi Moura. A boa defesa feita pelo João Marcelo. Rapaz, que isso? O jogo começa com tudo e a Portuguesa está lá em cima. Vamos rever de novo o gol do Davi Moura. Olha aí, ó. Bola pela direita, batida na saída do goleiro. Bola no gol. Portuguesa abre o marcador e olha o Wesley Piro. Gol! Wesley Biro! É da Portuguesa! Olha aí no replay a jogada trabalhada. O passe no meio, Wesley Biro na batida. Portuguesa amplia 2 a 0. Inclusive no primeiro lance, no primeiro gol. Eu falei que o gol tinha sido do Wesley Biro no primeiro momento, mas depois que eu vi o número lá, ó, o Davi Moura. Então já peço desculpas. Eu vou mostrar esse outro lance ali, ó. Ótima defesa do João Marcelo duas vezes, hein? Lateral pro Portuários. Tentando a jogada pela esquerda, o Roque. Marcado de perto, foi travado, a bola volta. Olha o Roque tentando a jogada, o desvio no meio do caminho, no bate-rebate, a Portuguesa tenta sair jogando. Bola cortada, faz o passe lá atrás, o Nicolas. João Marcelo tentou o passe com o Lorenzinho. Wesley Biro pressiona a lateral pra Portuguesa. Quem chega na cobrança é o Davi Moura, autor do primeiro gol. Saiu jogando curto. Diego Mateu para o Davi Moura. Tentando o cruzamento, a bola cortada pelo Nicolas. E o escanteio Portuários. Aliás, escanteio Portuguesa. 2 a 0, rapaz. O primeiro gol foi esse daí, ó, do Davi Moura. E o segundo esse do Wesley Biro. Escanteio para Portuguesa. Davi Moura para o Wesley Biro. Tentou bater, a bola escapou. Olha o Lorenzinho ficando com a bola. Vai para o contra-ataque o Portuários. Lorenzinho na jogada individual. Tocou na frente, tentou o giro Nicolas. Foi travado o ganho lateral Portuários. Lateral cobrado. Lorenzinho tocou no meio. Olha aí o Roque na jogada individual. Sai do gol. Fecha a porta o Gui Munhoz. Faz a defesa, faz a reposição. Wesley Biro com a bola. Marcado de perto. Tocou na frente. Davi Moura escapa pela direita. Lorenzinho na marcação. Chega também por ali o Roque. Lorenzinho ficou com ela. Foi travado pelo Wesley Biro. Levou para a direita. Marcado de perto. Corte providencial do Ricardo. É escanteio Portuguesa. Olha a Marta Rebelo, Pedrinho Rebelo, mamãe e irmão Lucas na torcida por você. Nós chamamos para cima, Crias da Lusa. Olha aí o Davi Moura na cobrança. Fez o passe no meio, corte do Lorenzinho, recupera a bola o Portuários. O passe na frente, buscando a velocidade do Nicolas. E o corte providencial do Cauã Polassi. Lateral para o Portuários. Olha aí o lateral cobrado. Lorenzinho voltou. Olha aí a batida de longe do Nicolas. E o arremesso de meta para a Portuguesa. Gui Munhoz na reposição. Saiu jogando curto com o Davi Moura. Olha o lançamento do Cauã Polassi. Bola pela linha lateral. Lateral cobrado. Portuários vai sair jogando. Tenta jogar do Ricardo pelo meio. Foi travado, olha aí a bola brigada, tenta a jogada individual, Diego Mateu, levou para a esquerda, no bate-rebate a bola vai ficando com o Portuários, Lorenzinho fez a boa virada, olha aí a chegada do Roque, sai do gol, fecha a porta o Gui Munhoz.
Fez a defesa, fez a reposição e agora falta em cima do Davi Moura, falta para a Portuguesa. Falta para a Portuguesa, faltando 2 minutos para o final do primeiro período. Portuguesa 2-0, vencendo fora de casa no jogo de ida da União de Clubes 2024, categoria sub-8. Falta para a Portuguesa. Olha aí o Cauã Polassi na batida, na trave, no rebote, afasta a defesa. Ganha o lateral a Portuguesa. Olha aí o tirambaço do Cauã Polassi. O João Marcelo deu um tapa na bola, o tapa salvador que jogou a bola no travessão. Defesaça do João Marcelo, lateral para a Portuguesa. Olha aí, escapando da marcação, o Ricardo foi travado na sequência, a bola sai lateral para o Portuários. Lorenzinho voltou a jogada. Ricardo com a bola, pressionado pelo Wesley Biro. O toque na frente, sobe a marcação, ganha na dividida o Diego Mateu. Foi travado na sequência, chegou cortando o Ricardo. Lateral para a Portuguesa cobrar, tem mais comentários aqui, ó. Paula Cristina mandando na torcida para o Davi Moura da Portuguesa, para cima Lusa. Ô, dona Paula, errei o nome do menino, rapaz, no primeiro gol. Falei que foi do Wesley Biro, depois que eu vi que foi do Davi Moura. Mas no replay, pelo menos, narrei certo. Olha aí o Roque com a bola, Portuários no ataque, a batida, boa defesa do Gui Munhoz. Fez a defesa, fez a reposição, olha a pressão do Portuários, Nicolas. Pediu a falta, o árbitro manda seguir, no bate, rebate, afasta o Diego Mateu. É lateral para o Portuários. Olha aí, ó, aquele lance do Portuários, a batida de longe demais do Roque. Ótima defesa do Gui Munhoz. Lateral para o Portuários, Roque na cobrança, Flávio Passo mandando. Falando que não tem buraco na quadra, e não tem mesmo não, a quadra tá limpa, rapaz. Lisa, Letícia Nogueira, vamos Lusa, Wesley Henrique, esse narrador é fera, obrigado Wesley, um abraço. Glauciane Santana, bora o Wendel, a tia tá aqui na torcida, meu canhotinha, bora Porto. Olha aí, a Portuguesa tenta sair jogando, o Roque, Gui Munhoz, na pressão ainda na sequência, o Roque pressionou, travou, o Roque fez outra boa defesa. E olha aí a pressão na saída, Cauã Polassi tentou a jogada pelo meio, a bola batida, rebatida, na tentativa do Ricardo, corte feito e o lateral pro Portuários. Olha aí mais uma vez a pressão na saída, o Roque ganhou na dividida, na verdade o lateral para a Portuguesa. Olha aí, ó, Gui Munhoz trabalhando uma, duas vezes ali na pressão do Roque. Wesley Biro tocou na esquerda, o Diego Mateu tentava a jogada, o passe foi forte. É lateral para o Portuários. E o Lorenzinho que chega aqui na cobrança. Matheus Rebelo, deve estar chovendo, tá chovendo muito, viu? Olha aí o Wesley Biro travando, a bola volta, a batida de longe do Nicolas! Boa defesa do Gui Munhoz, rapaz. Pressão do Portuários, a Portuguesa sai jogando com o Diego Mateu. Pela esquerda chega travando o Lorenzinho e a boa defesa do João Marcelo. Coloca a bola no chão, toca na frente. Olha o Diego Mateu roubando a bola, Wesley Biro. Voltou com o Diego Mateu, João Marcelo! Sensacional a batida no contrapé do goleiro. Ele foi caindo para a direita, a bola foi na esquerda. Ele fechou a porta, fez uma defesaça depois da ótima jogada do Diego Mateu com Wesley Biro. Olha aí, rapaz. No puro reflexo do João Marcelo, defesaça, fim do primeiro período. Portuário 0, Portuguesa 2. E o primeiro período foi rapidinho, hein? No nosso cronômetro aqui, no nosso marcador, deu nem 8 minutos de bola rolando. Ó, o Mário Dorazio mandando. Vamos, Lusa. Vovó Sandra torcendo pelo meu atleta, Romeu Dorazio. Gilberto Beto mandando. Oi, bom dia. Pra cima, Lusa, Beto e Ana. São João da Boa Vista na torcida. São João da Boa Vista fica onde? É Pernambuco? Não lembro, eu acho que eu já fui nessa cidade, mas não lembro. A Ana Maria mandando, vamos Lusa, vovó e vovô na torcida. João Gião, boa... Hã? São João da Boa Vista, São João da Boa Vista aí, tá on. Ó o Gilberto Beto mandando, vai com o gigante, vovó e vovô na torcida aqui em São João. Sérgio Roberto mandando, tio Sérgio de Praia Grande pra cima deles. E tá aí, ó, autoriza o árbitro, começa o segundo período. Saída de jogo do Portuários. Já coloca uma pressão ali no comecinho do segundo período. Arremesso de meta para a Portuguesa. O goleiro da Portuguesa ali é o Alexandre Kenzo. Do Portuário é o Muralhinha. E agora uma falta de ataque. Falta para a Portuguesa cobrar. A gente está revendo ali, ó, o lance da falta. A Juliana Almeida mandando, vamos Porto. João Marcelo, a tia tá na torcida. JR Iório mandando. Moca prestigiando o futsal. Olha aí a pressão feita pelo Wendel Canhotinho.
E a defesa tranquila feita pelo Alexandre Kenzo. Vai sair jogando a Portuguesa. Bola na direita. Carrega ela o Romeu Dorazio. Foi travado. Fica com a bola. Volta o jogo. Pedro Lucas. Tocou na frente. Olha aí a bola pressionada. Wendel Canhotinha. Bola desviada. E a defesa do Muralinha. Fez a defesa, fez a reposição. O Wendel Canhotinho com a bola. Puxando da direita para o meio, fez o passe curto, Luquinhas. E o jogo está parado. É falta para o Portuários cobrar. Falta em cima do Wendel Canhotinho. Pessoal, tá sem áudio ainda? O pessoal veio me falar aqui que tá sem áudio. Eu não peguei nada aqui comigo. Tá tudo certo aí na transmissão, pessoal? Fala pra gente. Tá ótimo o áudio, valeu, Flávia. A Flávia falou aqui, ó, tá ótimo o áudio. Falta pro Portuários. Luquinhas na bola, dois na barreira. A preocupação do Alexandre Kenzo no gol. Olha o Luquinhas na batida, a bola explode na barreira. Fica com o Edel Canhotinho, olha a bola sobrando! Gol! Natan! É do Portuários! Olha aí no replay, na batida do Wendel Canhotinho, a bola desviada pelo goleiro, sobrou no pé de quem? No pé do Natan, que só empurra a bola para o fundo do gol. Agora diminui o Portuários, Portuários 1, Portuguesa 2, e a falta em cima do Davi. Falta para o Portuários. Olha o Davi na bola. Mandou de longe o corte providencial do Pedrinho. A bola sai a lateral para o Portuários. Lateral cobrado. Davi com a bola. Voltou a jogada. Olha aí o lançamento do Luquinhas. Eu não sei se foi um lançamento ou um chutamento, mas levou perigo essa chegada do Portuários. Olha aí mais uma vez. Ó, bola à esquerda do gol. Arremesso de meta cobrado pela Portuguesa. Bernardo Duarte abriu na direita. Vai sair jogando à luz o passe feito pelo Pedro Lucas. Na direita tentou a jogada do Romeu Dorazio. Aí a proteção feita pelo Natan. Arremesso de meta Portuários. Juliano Almeida, tá tudo certo. Gilberto Beto mandando. São João da Boa Vista. Tá. Perto de Poços de Caldas. Ah, então São João da Boa Vista eu não conheço não. Conheço só de nome. Letícia Nogueira aqui, tá normal, tá tudo certo. Com áudio, disse a Marta Rebelo. Valeu, pessoal. Pessoal, o que acontece às vezes? A gente entra no YouTube, eu já percebi isso, já aconteceu comigo. A gente entra num vídeo, aí tá sem áudio. A gente tem que sair do vídeo e voltar pra ele pra normalizar o áudio. E a terceira falta da Portuguesa, hein? Faltando o quê? 3 minutos e 7 segundos pro final do segundo período. Tá com 3 faltas Portuguesa, rapaz. É muito tempo pra ficar com 3 faltas, porque tem tiro de 10 a partir da quarta. Olha aí a bola batida pelo Natan, o desvio feito, tenta a jogada no ataque, o Pedrinho, a bola sai e o lateral é para o Portuários. Deve ter sido isso que aconteceu, pessoal, às vezes entra lá no vídeo e está realmente sem áudio. Aí tem que sair do vídeo e voltar de novo. Olha aí o lateral cobrado, o Natan com a bola. Sobe a marcação para cima dele, o Pedrinho, a bola volta! Gol! Bernardo Duarte, é da Portuguesa, olha aí no replay a pressão feita pelo Pedrinho, a bola voltou no pé dele, Bernardo Duarte, camisa 8, para ampliar o marcador, fazer agora, Portuguesa 3, Portuários 1, e aí na saída de bola já tem lateral para a Lusa, Romeu Dorazio na cobrança, fez o passe na frente, o desvio do Natan, olha aí a pressão da Portuguesa. Brigou pela bola o Davi, marcado de perto, ganhando na dividida o Romeu Dorazio. No bate-rebate o desvio do Davi, olha o Luquinhas ganhando na dividida na sequência, o Portuários vai para ataque. No desvio feito pelo Bernardo Duarte, a bola sai lateral para o Portuários cobrar. Luquinhas está por ali, o Wendel Canhotinho também, voltou o jogo. Davi, a batida de longe, o arremesso de meta para a Portuguesa. Sai jogando o Alexandre Kenzo. Carrega a bola Bernardo Duarte, passou pela marcação, toca na frente, domina a bola o Romeu Dorazio, levou para a direita, cabeça levantada, bola na ponta,
marcado de perto, tocou no meio, corte feito pelo Luquinhas, é lateral para Lusa. Pessoal, transmissão tá ok? Se tiver tudo ok, já deixa o like, hein? Ajuda aí a gente, deixa aquele like, segue a gente no Instagram, @arfixproduções, ARFIXproducois, tudo junto, é o Instagram da Arfix. É o narrador, HEL, narrador, tudo junto, é meu Instagram. Lateral para Portuguesa. Romeu Dorazio tá por ali, fez o passe no meio. Bernardo Duarte limpou a marcação, ainda o Canhotinho chegou travando e a falta em cima dele. Falta em cima do Canhotinho, Wendel. E tiro de 10 para o Portuários, hein? Não tem barreira, tiro livre direto para o Portuários. É quase um pênalti, hein? Só que nesse caso aqui, é um pouquinho mais de longe. É sem barreira a falta para o Portuários cobrar. Eu estava falando que faltava 3 minutos ainda para o final do segundo período, quando a Portuguesa fez a terceira falta. E agora, faltando 1:40, tem um tiro de 10 a equipe do Portuários para ser cobrado. Gilberto Beto mandando transmissão, tá ótimo, parabéns, valeu Gilberto. Pelo jeito é o Luquinhas que vai na cobrança. O árbitro já tá mostrando ali, ó, o Alexandre Kenzo, que quem vai pra batida é o Luquinhas. Falta sem barreira pro Portuários, tiro de 10. Autorizada a cobrança, Luquinhas, ele bate bem, olha o chute! E a defesaça, olha lá no rebote, afasta! Que defesa sensacional do Alexandre Kenzo. Eu vou mostrar o lance aqui, ó. Batida forte do Luquinhas, Alexandre Kenzo fez a defesa. Na sequência a bola voltou no Davi, que chegou batendo ali. Eu até pensei que tinha tocado em alguém, mas não. O Wendel Canhotinho ganhando na dividida, a bola bloqueada pelo Bernardo Duarte. E aí o Muralinha ficou com arremesso de meta. Olha aí mais uma vez o tirambaço do Luquinhas. Defesaça do Alexandre Kenzo. Aí o Davi bateu. O árbitro estava bem na minha frente. Eu achei que tinha tido um desvio ali do Bernardo Duarte. E olha aí, o Portuário sai jogando. A Portuguesa pressiona. Romeu Dorazio tentou a jogada pela direita. Foi travado pelo Davi, que puxa o contra-ataque para o Portuários. Davi pela esquerda. O corte feito no meio do caminho pelo Pedro Lucas. Olha aí a bola sobrando. Chega no ataque a Portuguesa. Muralinha! Olha aí mais uma vez. Era o Romeu Dorazio que chegava na frente no ataque. A batida e o Muralinha fazendo a boa defesa. Eu falei na minha escalação que o Muralinha estava com a camisa 31, mas ele está com a 20, tá? Olha o levantamento no bate-rebate, sai jogando Portuários. Natan foi travado ali pelo Bernardo Duarte, a bola sai e o lateral é para a equipe da Portuguesa. Romeu Dorazio pisou, Bernardo Duarte pela direita, o cruzamento feito, desvio! Muralinha! Sensacional, o goleiro do Portuários operou um milagre. Mais um aí para conta do Muralinha e a Portuguesa pressiona. Muralinha mais uma vez, fazendo a defesa, já faz a reposição, passe na frente, a bola cortada. Olha aí a Portuguesa no ataque com o Pedrinho pela esquerda. Gingou, passou pela marcação, a bola sai. E o arremesso de meta para o Portuários, pedido de tempo solicitado. Olha aí os lances, ó. Primeira jogada do Bernardo Duarte pela direita. A batida cruzada, o desvio no meio do caminho do Pedrinho. E o Muralinha, rapaz, eu juro que eu não sei como que ele fez essa defesa. Na sequência, a Portuguesa pressionou a saída de bola do Portuários. Bola roubada ali pelo Bernardo Duarte, a batida forte. E o Muralinha fazendo a defesa. Eu quero ver até de novo aquela defesa do Muralinha no primeiro lance, porque eu não entendi o que ele fez, mas ele fez uma defesa. Olha aí, ó. Nossa, ele pegou ali, rapaz, mesmo caído. Olha aí, ó, as equipes de volta na quadra, as equipes não, o Portuário está de volta na quadra, a Portuguesa vai voltando agora. Ó, Abílio Mendes mandando, vamos Porto, o Dinel mandando, vamos Lusa, Marta Rebelo mandando, bora Kenzo tá demais. Ó, Zé Novaes mandando, vamos Portuários, Nicolas e Natan, o tio, ó Zé, tá na torcida por vocês, o Dinei mandando, manda um abraço pro Mimi e pro Pietro. Mimi do sub-9 da Portuguesa, um abraço, Mimi Pietro. E olha a bola roubada pela Portuguesa, Muralinha! Olha aí mais uma vez o contra-ataque puxado pelo Pedrinho. Bateu, mas aí o Muralinha subiu a muralha, hein? Subiu a muralha do Portuários, Muralinha subiu, saiu do gol, fechou a porta, fez a defesa.
Escanteio para Lusa. Chega na cobrança por ali Romeu Dorazio. Escanteio cobrado, levantamento feito pelo Bernardo Duarte. Tentou a bicicleta ali no meio da área. O Pedrinho, bola recuperada pelo Natan, que sai jogando. Olha a pressão na saída. E agora a falta. Mas o árbitro já apitou ali, final do segundo período. Vamos rever ali, ó. Tentativa da bicicleta do Pedrinho, fim do segundo período. Teve falta não, o árbitro apitou, fim de jogo. Gilberto Nascimento, Lusa, vamos ganhar, meninos. Matheus Rebelo, vamos, Pedrinho. Pessoal, vamos para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente volta, não saiam daí. A Fix Produções, o craque nasce aqui. Você sabia que é possível limpar seu nome ou de sua empresa de forma legal e rápida, antes mesmo de pagar seus débitos? A Blacklist Soluções Empresariais oferece esse serviço de maneira totalmente legal e dentro da lei, com resultados em até 30 dias. WhatsApp 11 94720 6550. Instagram @blacklist.soluções ou visite nosso site em www.blacklistsoluções.com.br. Atenção, você que é de São Paulo e região. Se você está pensando em comprar móveis planejados para deixar a sua casa mais bonita, dá só uma olhada nesses móveis da Cozinhas Express. Aqui você vai encontrar cozinhas planejadas completas a partir de R$ 4.998. Todos os nossos móveis possuem garantia de 5 anos. Parcelamos no cartão em até 10 vezes sem juros. Fazemos entrega e montagem da sua cozinha em até 10 dias. Trabalhamos também com guarda-roupa, painel ripado, cozinha planejada, closet e muito mais. E se você clicar no botão abaixo, você irá ganhar um brinde especial se fechar o projeto conosco. Então, clique no botão abaixo e solicite seu orçamento pelo WhatsApp agora mesmo. Ei, você! Se você tem coração, assista esse vídeo. Esse é o Dan, irmão do nosso irmão Detinho. Henrico Basso, esse aqui. Dan sofreu acidente, caiu na piscina e se afogou. Ficou alguns minutos na água. Mas Deus fez um milagre. Agora o Dan precisa muito da nossa ajuda. Precisa estar equipado para receber ele. E sabe como você pode ajudar? Seguindo ele no Ajudando na Vaquinha Online. Ou fazendo Pix. Aponte sua câmera para esse QR Code. Anota a chave Pix. E faça sua doação. No valor que você puder. O Deixa é o nosso milagre. E se Deus quiser. Vai estar logo. Oi. Torcendo pelo Lavande. Ele é nosso tigre guerreiro. Contamos com você. Fala pessoal, fala aficionados por esportes, eu sou o El, estamos de volta diretamente do ginásio do Portuários em Santos para acompanhar o terceiro período desse jogaço de bola. Portuários 1, gol do Natan, Portuguesa 3, Bernardo Duarte, Davi Moura e Wesley Biro fizeram os gols. Quartas de final, jogo de ida aí
da União de Clubes 2024. Essa aqui é a categoria sub-8. Já tivemos a vitória da Portuguesa no sub-10 por 3-2 e o empate em 2-2 no sub-9. Olha o Dinei mandando, vamos, seu Jorge mandando para meu amigo de trabalho Kenzo. Seu Jorge, aquele. Tive razão, posso falar aquele ou não? Não, tô legal, não pegou bem. Não foi legal, não pegou bem. Gosto, hein? Conheço tudo de seu Jorge? Não, mas o pouco que eu conheço eu gosto. Um abraço, seu Jorge. Com certeza não é aquele, mas se fosse ia ser maneiro demais, hein? Pessoal, deixa o like aí pra gente. As equipes estão na quadra, a saída de jogo do Portuários. Autoriza o árbitro. Começa o terceiro período. Portuários 1, Portuguesa 3. Jogo de ida das quartas de final da União de Clubes. A Portuguesa vai pro ataque com Tutu. Fez a proteção. A defesa do Portuários e o arremesso de meta pro Porto. João Marcelo vem na reposição. Saída de jogo na esquerda com o Roque. Marcado de perto. Olha a pressão feita pelo Davi Moura. E o arremesso de meta para a Portuguesa. O Wesley Biro, ele cortou o cabelo. Ele tinha um cabelo parecido com o do Davi Moura, hein? Será que é por causa do Davi Moura que o Wesley Biro cortou o cabelo? Que o pessoal estava confundindo demais? Ou será que não? Ou será que ele só quis dar aquela radicalizada? Inclusive o Wesley Biro. Olha aí, ó, o professor passando rasteira no menino, rapaz. Foi brincadeira, brincadeira. Foi sem querer. Wesley Biro, inclusive, o apelido é por causa do cabelo Biro Biro, né? Ex-atacante do Corinthians. Clássico atacante do Corinthians, o Biro Biro. Tá aí, ó, bola volta a rolar. Portuguesa vai sair jogando com a Polassi. Olha a bola roubada, tentou a jogada do Rock. O desvio feito ainda no meio do caminho. Apareceu por ali pra cortar o Tutu. Escanteio Portuários. Escanteio cobrado, a batida. Bola volta, Roque com a bola. A batida cruzada, olha o bate-rebate. A bola não entra. Gol, é pênalti. É pênalti pro Portuários. Na chegada do Christopher. Olha aí mais uma vez no replay. O cruzamento fechado, a bola brigada. Subiu ali no carrinho o Nicolas. No bate-rebate o Christopher chegou batendo. E o árbitro pegou um toque de mão ali que nossa câmera não conseguiu pegar. Pênalti pro Portuários. Autorizada a cobrança, Nicolas na bola, olha a batida! Na trave a bola volta com o Lorenzo! Gol! Lorenzinho! É do Portuários! Olha aí no replay, a batida de pênalti do Nicolas. Ela explodiu no travessão, caiu no pé do Lorenzinho, que dominou livre de marcação e empurrou a bola para o fundo do gol. Lorenzinho, camisa 18, diminui para o Portuários. Agora Portuários 2, Portuguesa 3 e falta para o Portuários cobrar. Autorizada a cobrança, Nicolas na batida. O levantamento na área, Roque tentou a batida, desvio do Davi Moura. Buscando a tabela com o Tutu. Davi Moura puxa da direita para o meio, toca na frente. Bom passe para o Matheus Araújo. Gol! Matheus Araújo! É da Portuguesa! Matheus Araújo, camisa 14, amplia o marcador, olha aí no replay, na ótima jogada do Davi Moura, que bolão pra ele, aí o Matheus Araújo domina, gira e manda a bola pro fundo do gol, Matheus Araújo, camisa 14, agora, Portuguesa 4, Portuários 2 e o Portuários está no ataque, bola com o Roque na esquerda, marcado de perto, voltou a jogada, olha o Nicolas com a bola batida, bloqueada no meio do caminho pelo Tutu, vai pro contra-ataque o Matheus Araújo pela esquerda, marcado de perto, travado pelo Nicolas, acabou caindo, se levantou, briga pela bola, Lorenzinho fica com ela, Portuários vai sair jogando, Matheus Araújo no desvio, lateral Portuários, vamos rever de novo o gol da Portuguesa em câmera lenta, olha a jogadaça do Davi Moura. Passe para o Matheus Araújo na entrada da área, que girou bonito e bateu forte. Bateu cruzado e mandou a bola para o gol. Nicolas com a bola. Pressão na saída de bola feita pelo Tutu. Nicolas passou por um, levou a jogada, sofreu a falta, falta para o Porto. Faltando 2 minutos e 35 segundos. Para o final do terceiro período. Gente, 2 minutos e 35 segundos já é a terceira falta da Portuguesa. Se tiver mais uma, tiro de 10 para o Portuários.
Gilberto Beto mandando. Vamos, Arthur, camisa 12 pra cima. Vamos, Tutu. Ó, o seu Jorge, sou eu mesmo, seu Jorge, meu grande amigo narrador na torcida pela Portuguesa, meu amigaço Kenzo. Falta pro Portuários. Olha aí o Roque na cobrança 2 na barreira. A preocupação do goleirão Kevin. Batida direita do gol. Arremesso de meta para a Portuguesa. Arremesso de meta cobrado. Davi Moura. Deu a gingada, tocou na frente. O Nicolas recupera a bola para o Portuários. Passou pela marcação. Bloqueio feito pelo Cauã Polassi. Recupera a Lusa. Olha o passe na esquerda. Bom passe para o Matheus Araújo. Saiu do gol. O João Marcelo fez a defesa. Bola virada. E no bate-rebate vai, tenta sair jogando o Portuários. E aí a bola explodiu no rosto do Lorenzinho, hein? O jogo vai ser parado para atendimento do camisa 18 do Portuários. Olha aí, ó, mais uma vez o contra-ataque da Portuguesa. Que bolão do Cauã Polassi para o Matheus Araújo. E o desvio providencial do João Marcelo. A bola ainda voltou ali no pé do Tutu, que tentou a batida, o corte feito pelo Roque. E aí o jogo foi parado para o atendimento do Lorenzinho, que caiu ali com a mão no rosto. Levou uma bolada ali no rosto. Vamos ver se está tudo bem com ele ou não. Juliana Almeida mandando. Vamos, Porto. J.R. Iório mandando, gostaria de parabenizar vocês, pois sem essa transmissão não teria ninguém para prestigiar essa garotada. Valeu, Iório. Obrigado aí pela participação e pelo comentário. Eu acho legal demais, rapaz, acompanhar essa molecada. Inclusive, estava falando com a mãe de um jogador do RSFC, o Samuca. Ele que teve um problema no joelho lá durante um treino do RS, que é a equipe de São Caetano, e está afastado aí das quadras e do campo, por enquanto. A gente torce pela melhora dele, que a gente pega um apego muito grande por essa molecada. Os meninos me chamam de tio, eu me sinto como um tio mesmo, de todos os atletas que a gente faz transmissões. Julião Almeida mandando, vamos molecada. Patrícia Gregório mandando, vamos Lusa. Lateral para Lusa. Passe longo do Matheus Araújo, o arremesso de meta Portuários. Seu Jorge comemorando o gol, vamos Lusa. Letícia Nogueira mandando. Davizinho tá jogando fino, hein? Letícia Nogueira, que passe foi esse? Olha aí a batida do Nicolas, a defesaça feita pelo Kevin. Escanteio para o Portuários. Olha aí mais uma vez o Nicolas na jogada individual. Escanteio cobrado, a bola recuperada pela Portuguesa. Olha a chegada da Luz, a virada de jogo. O desvio, a bola volta, afasta o Roque, a bola volta, Davi Moura. Roque mais uma vez. No bate-rebate sai jogando a Portuguesa com o Lorenzinho. Bloqueio feito pelo Matheus Araújo. E o lateral é para a Portuguesa. Vamos tentar mostrar o lance ali da Portuguesa. Não vai dar tempo, não. Lateral foi cobrado. Olha aí a bola carregada pelo Cauã Polassi. E o arremesso de meta é pro Portuários. João Marcelo saiu jogando curto com o Nicolas. Nicolas passou pela marcação do primeiro. Leva a bola pro meio. Chega travando por ali o gigante. E ganha o lateral. Agora sim, ó. Vamos ver se dá tempo. Chegada ali do Portuários e o contra-ataque da Lusa. Lateral cobrado, olha o Lorenzinho passando pela marcação. Portuário está no ataque, a bola desviada. Volta com Davi Moura. Desvio do Lorenzinho, a bola vai ficando com Matheus Araújo pela esquerda, a Portuguesa ataca. O desvio feito, a bola bateu por último no jogador da Portuguesa, Matheus Araújo, arremesso de meta para o Portuários. O árbitro ali no primeiro momento deu o escanteio. Na sequência ele viu que tinha errado, voltou atrás, arremesso de meta para o Portuários cobrar. João Marcelo saiu jogando curto com o Nicolas. Sobe a marcação para cima dele o gigante. João Marcelo faz o lançamento. Olha a bola cortada pelo Cauã Polassi. Recupera a bola Portuários no ataque. Lorenzinho! Afasta Cauã Polassi! Chega com perigo Portuários. E tem um escanteio para ser cobrado. Escanteio cobrado, a batida fechada e desvio do Cauã Polassi. Olha o gigante tentando o ataque para a Portuguesa. Pelo meio travado pelo Lorenzinho. No bate-rebate, olha o gigante recuperando para a Lusa. Encarou a marcação, abriu na direita Davi Moura e o arremesso de meta. Olha aí mais uma vez aquele ataque da equipe do Portuários. O Lorenzinho passando pelo goleiro e o corte do Cauã Polassi, que já está com a bola no ataque de novo. A Portuguesa vai para o ataque pela direita. Foi travado, Roque afastou o perigo, tocou na frente para o Lorenzinho. Livre de marcação no ataque, puxou a bola para trás. Sobe a marcação, a Lusa. Lorenzinho tentou a batida, o bloqueio do Davi Moura. Gigante fez o pivô, fez o giro e sofreu a falta. É falta para a Portuguesa cobrar. A gente teve esse ataque aí da Portuguesa, a batida do Davi Moura. E agora tem a falta para ser cobrada. A Lusa
faltando 7 segundos para o final do terceiro período. Portuários 2, Portuguesa 4. Jogo de ida das quartas de finais da União de Clubes. Falta para a Portuguesa. Matheus Araújo na bola. Já está autorizado na cobrança. A batida forte à direita do gol, arremesso de meta Portuários. Fabrício Alves, bora Cauã, vamos Lusa. Gilberto Beto Nascimento, vamos Gigante. E agora falta em cima do Nicolas. É tiro de 10 para a equipe do Portuários. Quarta falta, tiro de 10. Gilberto Beto Nascimento mandando para cima Gigante. Vovó e vovô na torcida. Estamos com você, Gigante. Tiro de 10 para o Portuários. O Davi que pega a bola para a cobrança. Agora é Davi contra Kevin. Kevin, goleiro do Portuários. Davi, camisa 16. Aliás, Kevin, goleiro da Portuguesa. Davi, camisa 16 do Portuários. Davi na batida, Kevin no gol. Equipe posicionada, autorizada a cobrança. Davi na batida. E o arremesso de meta. Arremesso de meta e fim do terceiro período. Olha aí mais uma vez o tirambaço do Davi. Bola à esquerda do gol. E aí o árbitro apitou. Fim do terceiro período. Vamos aí para o quarto e último período. Os últimos 5 minutos de muita emoção. Que jogão, hein? Portuários 2, um gol do Lorenzinho, um gol do Natan. Portuguesa 4, um gol do Beto Duarte. Um gol do Davi Moura, um do Matheus Araújo e um do Wesley Biro. Portuguesa já está de volta na quadra ali com o Gui Munhoz no gol. Eu falo geralmente, pessoal, o nome dos goleiros, porque os goleiros são os mais difíceis da gente detectar quem são, né? Pelo jeito vai um muralhinha no gol do Portuários nesse último período. É, o João Marcelo está de colete, vai o muralhinha, capitão da equipe do Portuários para o gol. Nesses últimos minutos, 5 minutos de muita emoção. Portuguesa e Portuários de volta na quadra, árbitros já posicionados. Autoriza o árbitro, começa o quarto e último período. Vamos para os últimos 5 minutos de muita emoção. Jogo de ida das quartas de final, olha a chegada do Portuários. Da Taça União de Clubes da Federação Paulista. Por enquanto vai dando Lusa. Lembrando, pessoal, tem o Campeonato Paulista e a União de Clubes. Campeonato Paulista é cada sub por si. Na União de Clubes é a somatória do desempenho das 4 categorias. Sub 10, 9, 8 e 7. Quem fizer mais pontos passa. Então tá aí, ó. Bola vai rolando, o Nicolas com a bola, o Portuários tenta sair jogando, a virada de jogo com o Luquinhas foi forte demais. Subiu a marcação o Bernardo Duarte e o lateral para a Portuguesa. Bernardo Duarte na cobrança, pede aproximação da equipe, faz o lançamento buscando no ataque o Diego Mateu. Dominou, girou, o bloqueio feito ali pelo Nicolas, a bola bateu por último no jogador da Portuguesa. Arremesso de meta para o Portuários. Arremesso de meta cobrado. Nicolas encarou a marcação do Lucas Rissardo. E a falta para o Portuários. Falta cobrada. Luquinhas com a bola. Foi travado pelo Bernardo Duarte, ganhando a dividida Portuguesa que está no ataque. Olha aí o Lucas Rissardo. E a defesaça do Muralhinha. Escanteio para a Portuguesa, olha aí mais uma vez, Lucas Rissardo dominando e o Muralhinha se esticando todo, se virando do jeito que dava para jogar a bola para a linha de fundo, escanteio cobrado. Bola volta, olha aí o Gui Munhoz saindo do gol, afastando o perigo, jogando a bola pela linha lateral. Eu vi pela linha lateral, o árbitro viu pela linha de fundo, arremesso de meta Portuários. Arremesso de meta cobrado. Olha o Nicolas encarando a marcação dupla. A bola desviou, ficou com Portuários. Nicolas tocou na frente, buscava o Lorenzinho. O Gui Munhoz fez a defesa. Fez a defesa, fez a reposição. Olha aí o Cauã Polassi. Limpou a marcação, abriu na direita. Diego Mateu tocando na frente. Olha o levantamento na área. Dominou o Lucas Rissardo. Sai do gol, fecha a porta o Muralhinha. Faz a defesa, faz a reposição.
Olha aí a bola dominada pelo Cauã Polassi. Na bola rebatida, o árbitro parou o jogo, pegou uma falta de ataque. É falta para a Portuguesa cobrar. Olha aí mais uma vez, belo passe ali do Bernardo Duarte. Tentava se livrar da marcação. O Luca Rissardo. Falta para a Portuguesa. Bernardo Duarte saiu jogando curto. Cauã Polassi voltou com o Bernardo. A virada de jogo. Olha aí o domínio feito pelo Luca Rissardo voltando mais atrás. Tocou na frente Cauã Polassi. A bola sai. E o lateral é para o Portuários. Lateral cobrado. Encarou a marcação no ataque. O Natan não. Ali não é o Natan não. É o Ricardo. Olha a bola batida. Desvio e escanteio. Pressiona na saída ali. A Portuguesa, batida do Bernardo Duarte. Desvio no meio do caminho. Foi feito pelo Ricardo. Escanteio Lusa. Olha aí a bola tocada. Tentava o cruzamento. O camisa 15, Diego Mateu. Bola recuperada pelo Portuários. Toque na frente pro Lorenzinho. Foi forte demais. E o lateral pra Portuguesa. Quem tá do meu lado é o... Marley. Marley Júnior. Você joga onde? Portuários. Categoria? Sub-7. Você é da onde? Você é daqui mesmo, da Baixada? Não. Sou da Ilha Caraguatá. Onde que é isso? Lá em Cubatão. Aí, ó. Lá de Cubatão. Olha a bola desviada. Vai para ataque o Portuguários. Recupera a Portuguesa. Diego Mateu tocou na frente. O desvio do Davi. No bate-rebate a bola sobra para o Lucas Rissardo. Foi travado pelo Lorenzinho. Recupera a bola a equipe do Portuários. Lorenzinho tentou a virada. Bola bloqueada pelo Diego Mateu. Volta para o Portuários. Toque na frente feito pelo Ricardo. O corte feito ali no meio do caminho pelo Cauã Polassi. E lateral para o Portuários cobrar. Lateral para o Portuários, não consigo ver quem está na cobrança, mas o passe foi com o Nicolas. Tocou atrás, vai sair do gol ali o Muralinha, fez a defesa. Tocou atrás não, teve um desvio, né? Bola cortada no meio do caminho pelo Romeu Dorazio. No bate-rebate a bola vai sobrando com o Roque, levando a bola para a ponta direita. Tentou a batida cruzada, bloqueio feito no meio do caminho. Apareceu o Cauã Polassi para recuperar a bola, tentou a jogada pela esquerda. A bola rebatida de um lado para o outro. Olha o Luca Muralinha! Na tentativa do Luca Rissardo. Muralinha sai do gol, fecha a porta, faz a defesa, já faz a reposição, buscava o Roque. Olha aí o Cauã Polassi recuperando a bola, tocando na frente. E o arremesso de meta para o Portuários. Olha aí mais uma vez, ó. Luca Rissardo batendo e Muralinha fazendo a defesa. Arremesso de meta cobrado, o Nicolas com a bola. Abriu na direita e o lateral para a equipe do Portuários. Estava devendo essa batida aí do Roque, ó. A bola passou pelo goleiro, mas não passou pelo Cauã Polassi. Lateral cobrado, o Davi faz o lançamento com o Roque. Tentando tapa de primeiro, corte feito pelo Cauã Polassi. Bola dividida, bateu por último ali no Ricardo, no meio do caminho, lateral para a Lusa. Bernardo Duarte, tocou na frente, dominou, girou o Romeu Dorazio. Na bola rebatida, fica com a equipe da Portuguesa. Evitou a saída do Bernardo Duarte, levou para a linha de fundo, cruzamento cortado pelo Davi. É lateral para a Portuguesa, faltando 1 minuto e 15 segundos para o final da partida. Portuários 2, Portuguesa 4. Marta Rebelo mandando, bora Lusa. Tayane Campos, vamos Lusa. Gilberto Beto, vamos Lusa, vamos ganhar, valeu, gigante. A bola já saiu, tem o escanteio para ser cobrado a Portuguesa. Wesley Biro vai pegando a bola para fazer a cobrança. Autorizada a cobrança, Wesley Biro tocou atrás, a batida feita pelo Matheus Araújo. Muralinha faz a defesa. Fez a defesa, fez a reposição, abrindo a jogada na esquerda com o Roque tentando o giro. Foi travado pelo Romeu Dorazio. Na bola cortada pelo Cauã Polassi. A bola volta, tentou a jogada do Nicolas. E o lateral para a Portuguesa. Olha aí mais uma vez aquela batida do Matheus Araújo. Boa defesa do Muralinha, mais uma. Sérgio Roberto mandando, valeu gigante. Bola pela linha lateral, lateral Portuários. Faltando 50 segundos para o final do jogo. Vai dando Lusa. Olha aí o Nicolas tentando a jogada. Foi travado pelo Romeu Dorazio. Sofreu a falta o jogador do Portuários. E vai receber o atendimento, Nicolas. Ao seu Jorge pedindo aí o goleiro Kenzo. Ele tá aqui do lado dele.
Cara, a Camila, mãe do goleiro João Marcelo, passou aqui pra falar comigo antes da transmissão. Eu falei com ela, mas eu falei de qualquer jeito. Queria pedir desculpa pra Camila, queria ter dado mais atenção, mas eu tava no meio aqui da arrumação, que a gente teve problema de internet no terceiro período, no segundo jogo, né, no sub-9. Desculpa, Camila, um abraço pra você. Falta pro Portuários. Olha o Christopher na batida, bola à esquerda do gol. E já vai voltando ali pra quadra o Nicolas, no lugar do Christopher. Christopher entrou no lugar do Nicolas só pra fazer a batida. Arremesso de meta cobrado. Olha o Cauã Polassi. Levou a jogada para a esquerda. O desvio do Wendel, canhotinho, e o lateral é para a Lusa. Lateral cobrado. A Portuguesa está no ataque e tentou a jogada pela esquerda. O Cauã Polassi, lateral para o Portuários. Quem está do meu lado aqui é o... Tutu. Tutu está por aqui. Quem está aqui também é o... Marley. Marley Júnior. Olha aí o Wendel canhotinho tentando a jogada. Olha aí o Nicolas. Levando para a esquerda. Foi travado no bate-rebate. O desvio do Roque. Nicolas tentou a jogada com o Polassi. Recupera a bola para a Lusa. Deixou a jogada com o Romeu Dorazio. O Wendel Canhotinho tocou na frente. Recupera a Lusa. Olha o passe na frente. Matheus Araújo. Sai do gol. Muralinha. Fecha a porta. Faz a defesa. No bate-rebate. A bola cortada pelo Wendel Canhotinho. O árbitro apita. Fim de papo. Fim de jogo. Portuários 2. Um gol do Lorenzinho. Um gol do Natan. Portuguesa 4. Bernardo Duarte. Davi Moura. Matheus Araújo. E Wesley Biro fizeram os gols. Eu ia continuar falando com os meninos aqui do Sub-7. Só pedi o nome ali, só pro... Quem que falou comigo? Nem lembro, rapaz. Foi o Tutu Lima? Acho que foi o Tutu Lima. E não lembro o outro, rapaz. Memória curta demais. Ah, e o Marley Júnior. Eu ia falar com todos, depois eu ia falar que são os craques do Portuário Sub-7, mas não deu tempo. Eles já vão entrando na quadra. Parabéns aí a essas duas equipes do Sub-8. Fizeram uma partidaça, hein? Vitória da Portuguesa sobre o Portuários, 4-2. Jogo de ida das quartas de finais da União de Clubes 2024. Agora vamos para o Sub-7. Pessoal, vamos ficando por aqui. Daqui a pouquinho a gente volta com o Sub-7. Muito obrigado a todos pela participação. Sou o El, fui o narrador da partida. O cameraman da rodada, Cauã Bárbaro. E nós somos a Fix Produções. O craque nasce aqui! Você sabia que é possível limpar seu nome ou de sua empresa de forma legal e rápida, antes mesmo de pagar seus débitos? A Blacklist Soluções Empresariais oferece esse serviço de maneira totalmente legal e dentro da lei, com resultados em até 30 dias. WhatsApp 11 94720 6550. Instagram @blacklist.soluções ou visite nosso site em www.blacklistsoluções.com.br. Atenção, você que é de São Paulo e região. Se você está pensando em comprar móveis planejados para deixar a sua casa mais bonita, dá só uma olhada nesses móveis da Cozinhas Express. Aqui você irá encontrar cozinhas planejadas completas a partir de R$ 4.998. Todos os nossos móveis possuem garantia de 5 anos. Parcelamos no cartão em até 10 vezes sem juros. Fazemos entrega e montagem da sua cozinha em até 10 dias. Trabalhamos também com guarda-roupa, painel ripado, cozinha planejada, closet e muito mais. E se você clicar no botão abaixo, você irá ganhar um brinde especial se fechar o projeto conosco. Então, clique no botão abaixo e solicite seu orçamento pelo WhatsApp agora mesmo. Ei, você! Se você tem coração, assista esse vídeo. Esse é o Dan, irmão do nosso irmão Detinho. Henrico Basso, esse aqui. Dan sofreu acidente, caiu na piscina e se afogou. Ficou alguns minutos na água. Mas Deus fez um milagre. Agora o Dan precisa muito da nossa ajuda. Caso assim...
precisa estar equipada para receber ele. E sabe como você pode ajudar? Seguindo ele no Ajudando na Vaquinha Online. Ou fazendo Pix. Aponte sua câmera para esse QR Code. Anota a chave Pix. E faça sua doação. No valor que você puder. O Deixa é o nosso milagre. E se Deus quiser. Vai estar logo. Oi. Torcendo pelo Lavande. Ele é nosso tigre guerreiro. Contamos com você.